con los terroristas. Bem-vindo a mais um Mix do Gordão. Hoje, como de costume, eu não escolho o sabor. Quem escolheu o sabor do nosso mix foi Pércio Conte. Espero que esteja tudo bem com vocês, porque comigo está maravilhosamente bem. E vamos para a nossa escalação! Meu óculos. Ninguém sai. Meu óculos. Juliana, você viu meu óculos? Gente, Juliana tá desmaiada. Gente, Samu. Eu errei, viu? Estamos aqui mais uma vez com o Arguile da KM Housezone. Estamos aqui também com ela, Mangueira da Roca King. HK. Estamos aqui também com ele, os nossos Roches Mucabol. Temos também o nosso abafador, novidade do mercado, Best Friend, o abafador do nosso melhor amigo. Estamos também estreando neste programa. O que é isso, gordão? É uma espada? Não, este é o Color Tongue. É o Tongue Colorinho. E temos também o alumínio da Best Friend. Cadê o alumínio da Best Friend? Bruno. Alumínio da Best Friend. E vamos ao foco deste canal, aquilo que vocês estão almejando. O que será que esta bola de sebo preparou pra gente hoje? Temos ela, essência da Blubi. Blubi, o que temos de Blubi? Erotic Mix. Gordão. O que é Erotic Mix? São mix de mulheres peladas? É um mix muito erótico? É o que tem na casa de swing? Não! Erotic Mix é uma bebida com sabor de pêssego, ameixa. É um mix bem gostoso, bem erótico. Relaxa, gente. Você não vai fumar isso, vai ficar todo... E temos também a baunilha, ou vanilha. É quase um virilha, isso. Fumo alemão muito top. Vou abrir considerações. Vamos fazer um rocha em comigo. Maravilha, gente. Blubi na mão, tesoura na outra. Vamos abrir o fumo. Pode ver, ele vem diferente. Ele vem como se fosse aquelas bisnaguinhas de sachê, sabe? Patê de presunto, de salsicha. Você deve estar se perguntando. Ele relaciona tudo com comida. Se você não percebeu, este é um canal de humor de apresentador. Fatiou, abriu, percebam. Vamos colocar 25%. Olha que maravilha. Isto te lembra quê? 25%. 25%. Não posso falar que não pode falar palavrão do programa. Cagada! Maravilha. 25% de Erotic Mix. Cheiro de Erotic Mix tem muita presença do pêssego, tá? É o cheiro da fruta com o teor, vamos dizer, alcoólico. Não é alcoólico, mas tem esse... Enfim, é o cheiro da fruta com mais alguma coisa que eu não consigo explicar pra vocês. No cu! No cu! Enfia no cu! Maravilha. Como é que guarda a essência, gente? Pra vocês darem uma olhada. Vai sobrar aqui, você bota de volta pra dentro. Dá uma torcidinha. Guardou a essência. Dá pra guardar desse jeito? Me caguei. Tô todo melado! Ai, limpei com pano de chão, velho. Tô todo cagado. Paulinha, pegou. Abriu a caixinha. Tirou a bisnaguinha. Pegou. Mais 25%. Corta o rabo do macaco, aê. Percebam que não é um fumo prêmio, tá? Ela tem a mesma questão de outras essências. Ela tem um melaço, só que ela acrescenta mais uma coisa: a oleosidade. Maravilha, roche pronto, roche preparado. Fizemos 25%. Tem quase 200% de essência aqui, 100% de cada uma. Dá 200% de todas as essências do mundo que estão aqui feitas no mix de hoje. Isso, fura e faz cirula no farinha, fura. Furação. Gui, furação, funcionário da loja. Obrigado, Gui. Roche pronto. Roche espetado. E vamos ver daqui a pouco como é que ficou isso daqui.
Voltamos a gravar. Carvão pronto. Vamos pegar o nosso Color, The Mad People of Tongue. Vamos colocar o abafador do meu melhor amigo. Nossa, esse abafador é da Carol, sabia? Carol? Minha namorada. Por quê? Porque o meu melhor amigo é o meu amor. Essência cozinhando, carvão pronto no hot. Galera, fizemos aqui hoje nada mais nada menos que Erotic Mix e baunilha. Fumo alemão, fumo top. Esse fumo aguenta até duas sessões de carvão. Controlar o calor dele bonitinho. Você consegue fumar e ainda manter, colocar a segunda sessão de carvão e fazer um fumo aí de praticamente 2 horas tranquilamente. Como ficou esse mix? Ficou, na minha opinião, um gordo médio. É um fumo bom pra fumar no frio, mas pro meu gosto não ficou aquele mix. Uou! Ficou um mix gordo médio. Tem um gosto legal, você sente presente a questão do pêssego e sente o doce da baunilha. Tá certo? Curtiu o nosso vídeo? Curte aí embaixo. Pirou nosso vídeo? Se inscreve no canal. Tá adorando acompanhar a gente? Acesse o nosso Facebook. Mix do Gordão volta semana que vem. Mix do Gordão volta semana que vem pra mais um mix. Um beijo do Gordão. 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 Parço Conte, por favor, vem até aqui. Chegamos à marca do YouTube de quantos inscritos? De 500 inscritos! Dá um beijo, dá um beijo, dá um beijo! E Parço Conte, as informações não param por aí! Não, não param! Galera, no Facebook, nós chegamos, olha pra mim, olha pra mim. Nós, olha aqui, já tá olha pra mim! Nós chegamos a... Fala pra eles, dona Cida, quantos? Chegamos a 500 curtidas nessa página! Fica, me dá um beijo, dá um beijo. Não, não, não. Dá um beijo. É isso aí, mas brincadeiras à parte. Isso, sai, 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 isso. Brincadeiras à parte, galera, muito obrigado pra vocês. A ideia é que o programa cresça mais e mais, que a gente possa trazer mais risadas, possa trazer mais mix, possa trazer um conhecimento que a gente consiga agregar valores não só para sua sessão, mas para sua vida, certo? Como, por exemplo, um regime. Eu vou fazer. Vem, vem comigo.